Rapaziada, o que vocês acham de uma skin Kato Mix? Como assim Kato Mix? Uma skin que tenha uma mistura ali de adesivos diferentes, porém todos de Katowice 2014. Eu tenho aqui, né, duas skins com quatro dos mesmos adesivos. A Headline com 4 Rebel Powers e a Black Laminate com 4 Titans. Porém, existem várias skins do mundo que, sei lá, tem Rebel Power, Titan, sei lá, Dignitas. Enfim, quatro adesivos diferentes, um de cada um. E aí eu quero saber o que vocês acham. Eu gosto, eu acho legal. E eu descobri uma que é sensacional, cara. É espetacular. Tô apaixonado, juro. Confesso que é uma das skins mais bonitas que eu já vi. De AWP, pelo menos. Vocês sabem que eu gosto de Medusa. Eu tenho aqui essa minha AWP Medusa 0.99 com Clan Mist holográfico no scope. E a minha opinião sobre Medusa é que, pô, mano, não combina skins no corpo da arma. Pra mim, Medusa é uma skin pra você só pegar um adesivo e colocar no scope e já era. Porém, descobri uma skin aqui que eu tô apaixonadíssimo, cara. Apaixonadíssimo. Tava pesquisando pelas Medusas com Titan, porque eu tava interessado aqui em, sei lá, vai que eu consigo uma Medusa com Titan no scope. E aí, vindo uma por uma, eu descobri que a terceira ali, a que tá na China, de float 0.002, float excepcional, já tá no inventário desse cara, né, chinês, que eu já tenho adicionado, inclusive. E a Medusa dele é espetacular. Eu não vou nem mostrar aqui pelo inventário. Eu vou clicar aqui em captura de tela e vocês precisam ver isso aqui. Pai, é muito linda, mano. É muito linda. Então essa, no caso, é a AWP. Não tá no meu inventário, tá? Eu criei isso daqui num servidor onde eu consigo, através de comandos, colocar adesivos em skins. Mas a AWP é exatamente assim, né? Vai contra os meus princípios dentro do CS. Porque pra mim, a AWP Medusa não tem nada a ver. Adesivos, principalmente ali na parte de trás, né? Um adesivo na cara da Medusa. Mas ficou muito louca. Eu gosto do Titan, ele agrega muito. Eu acho que o Dignitas nessa posição fica sensacional. E o da hora do Dignitas, por ser um adesivo holográfico, o olho do alienígena muda de cor. E é só do olho, a cabeça do alien nunca muda de cor. Mano, é sensacional, eu acho essa alp zica. Eu tenho um cara adicionado, será que eu vou atrás? Já adianto, guys, não é esse item que eu tenho escondido aqui na unidade de armazenamento. Que sim, eu comprei um item de 60 mil dólares que tá escondido aqui, irei revelar em breve. Mas não é essa WP, não. Eu não perguntei, né, pro chinês aqui quanto que ele tá pedindo nessa Medusa. É muito caro, dificilmente irei comprar, porque tá acima aí do que, né, eu queira pagar. Afinal, acabei de gastar 60 mil dólares no item. Mas eu acredito que deve custar em torno dos mesmos 60 mil dólares. Por quê? O Mitão Cat, que é um colecionador gigantesco aí do mundo das skins, ele tá com uma Dragon Lore muito semelhante. A Dragon Lore não tem o Titan, mas ela tem o Eye Power, que é um valor semelhante ao Titan no scope. Os outros três adesivos são os mesmos, colados nas mesmas posições. Então muda só o fato de ser um Eye Power e não um Titan, e ser uma Dragon Lore e não uma Medusa. A Dragon Lore 0.02, a Medusa 0.002. E o Mitão, ele tá pedindo nessa Dragon Lore 425 mil renminbi, que dá cerca de 66 mil dólares. Né? Então, vamos supor que a Medusa seja um pouco mais barata, eu chuto aí os 60 mil dólares. Mas é muito louca, é muito louca. Seria um sonho. Vocês acharam ela legal ou não? Comentem aí, quero saber a opinião geral. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus.